Eita, olha como é que eu subi de cima com esse belo robozito. Hoje, pessoal, eu vou chamar alguém pra tentar fazer raid, porque eu não sei fazer raid. Eu tô precisando de um belo de um fragmento, eu tô pobre. E sinceramente eu tô precisando. Mas hoje, meu objetivo é tentar pegar um fruta. Olha que bacana. Eu tô pobre, sinceramente, eu preciso mais de fruta. Eu vou ter uma bosta. Por favor, me avise. É isso aí. Eu tô indo pra riba. Mas também não sei. Eu vou cair bem em cima, né? Vou cair aqui. Pra ver se eu caio, eu vou cair outro mesmo. E eu vou cair, eu vou cair. Eita, renda rosa, eu vou nada. Beleza, pessoal, hoje eu vou ensinar nada, porque eu tô pobre, a única coisa que eu vou fazer é compra. Como pode começar aqui? Pega aqui, meu quiser um combo, eu ensino. Naquele cabeça de podre ali, ó, aquele cabeça miserável. Faz eu sofrer nessa aí. Sou tão ruim. Ó, vou ensinar a fazer um combo aqui, mas né, é só um homem que aprendeu. Desses dois combos você precisa dessas duas coisas de boa. Ó. Cinco mata seis. Eu deveria estar gravando e não ensinando. Sinceramente, vocês são tudo pra mim. Então, se você gosta de mim, deixe seu querido like e se inscreva, senão o robôzinho do vai de perder. Quem se inscrever vai ganhar 10.000 Robux. Sinceramente, tô pensando até pobre, eu. Eu me desculpo, eu também perdi muitos parentes e eu peço perdão se eu tô falando coisa curta, tá? Desculpa mesmo. Isso é uma coisa de novo. Sério, mano, só acabou o ferro.
parar aqui e já volto com vocês. Oi, pessoal, é isso que eu vou jogar hoje. E aí, hoje, pessoal, eu vou jogar um jogo muito querido, exatamente, Super Suspeito. É isso aí, né? Vai jogar Super Suspeito. Eu sei que naquela hora eu não consegui me desculpar por causa do NPC, mas me desculpa mesmo. A época da Covid foi um momento bem triste. Muita gente perdeu parentes. Eu já perdi um também naquele tempo. Não foi nada legal, foi muito tempo de luto. Eu sei, mas tem problema não. Se você tá chorando aí, sei lá. Mas a minha internet é uma bosta. É uma bosta. Ele tá... Bugou o bichinho. Aí, vamos entrar no jogo. E hoje vamos jogar Super Sui. E bora ver se eu pego uma partida com alguém. Super Sus colocou conteúdo na sua área de transferência. Beleza. Então é isso aí. Eu vou botar aqui na partida e bora ver o que tem pra hoje. Bora jogar aqui. Bora jogar Super Suspeito. Aí. Bora ver se vai pegar, né? Aí pegou realmente. Então, bora ver o que tem pra hoje. Bota no laranja, bota no laranja. Bota no laranja. Bota na porra.